Até o cavalo, né? É, a pessoa puxando. Depois disse que não, não é bom ser artista, eu. É bom demais. Não é não, cara? E dinheiro muito. Ora, aqui, ó. Temos aqui o nosso drink stylist. A gente dá uma de plantou de... Ele já fez churrasco de água. Churrasco de água. Agora vai ser drink de kisuke com H2O. A magia do cinema. Magia do cinema. Se você ainda não é inscrito nesse canal, clica aí no botão inscrever-se, clica no sininho para ser avisado em primeira mão sempre que sair um conteúdo novo aqui e, claro, já deixa aquele likezão bonito aí pra gente começar bem.